Escuta, jovem, se incomoda se eu me mudo de lugar. Eu te convidei para jantar, não? Claro. E não haveria necessidade de um convite formal para me trazer aqui, né? Como? Desde quando o marido precisa convidar a esposa para jantar? Você é minha mulher. Sim, a segunda. Será preciso dizer que a primeira era loira e você a matou num acesso de ciúmes? Não. Só gostaria de esclarecer se somos casados há muito tempo. É uma história bem antiga, já nem me lembro mais. E temos dormido juntos? Que bobagem! Sempre dormimos juntos. E a minha primeira mulher não se enciumava com a nossa camaradagem? Não. E não era simples camaradagem. Você sim é que se ressentia por qualquer coisa. Apesar de saber como ninguém da fidelidade dela. Acho que foi por essa razão que a matou. Não fale do crime. Meu constante silêncio não entediava. Não entedia. De maneira alguma. Você nunca deixou de conversar comigo? Pra onde vamos agora? Nossa casa era boa. Tem certeza de que é aqui? Geralda. Tenho certeza de que é a primeira vez que eu pronuncio esse nome. Geralda. Foste sempre minha. Sempre. Se eu te pedisse o céu, você me daria? Claro. Como? numa bexiga. Esperto. Se eu cavasse um buraco aqui, no meio desse chão, você acha... Ela lhe servirá de colar. Sua primeira esposa, Joana. A segunda você acaba de matar. E poderia ser de outro jeito, meu pobre Robério? Robério? Tudo passou, Joana. Eu me chamo Godofredo. Engana-se, Robério. Não lhe virá mais o esquecimento. Quem disse que não virá? Pode gritar, o restaurante tá vazio. Tá sempre vazio. E por quê? Somente nós dois frequentamos esse restaurante que papai comprou pra você. Eu nunca pedi nada, nem pra você, nem pro seu pai. Pro diabo com vocês dois. Você nunca esteve aqui. É azul? Celeste. Turquesa. Naturalmente, você é a minha quarta esposa. Não, João de Deus, somos noivos ainda. Noivos? E moramos juntos há quanto tempo? Eu moro sozinha, desde a morte dos meus pais. Você chegou agora, é meu hóspede. Depois do casamento, iremos morar na sua cidade.